Pessoal, vamos falar agora de Handu, né? Essa música eu compus quando eu tive uma experiência voltando para casa de madrugada e um cão, né, um cachorro me acompanhou. E o que foi interessante é que ele não ficou me seguindo. Ele andou do meu lado, né? Naquele momento eu senti uma presença espiritual. Não estou falando de religião, estou falando de sentir a compaixão do universo, de saber que o seu caminho está preparado, que tem alguém por você, que tem alguém zelando por você. E é lógico que é contestado falar que um cão tem alma, mas aquele dia eu senti que era talvez um amigo querendo me rever, querendo me proteger naquele momento. Cheguei em casa, fiz aquela letra, ela saiu inteirinha. E ela fala justamente disso. É muito mais importante que onde você quer chegar é o seu caminho. As pessoas que são do seu lado, a importância, aquela vivência. E eu acho que o cão ensina isso pra gente. A missão dele não é chegar lá ser presidente. A missão dele é você. Ele quer só o seu amor e te dar amor. Eu acho que todo mundo que teve uma experiência com um cão, né? Sim. Interessante ela chamar Handu, que foi uma homenagem ao Marcelo amigo, Mendes, né? Brito, né? O nosso amigo, que é aqui de Campo, que ele conhece, fotógrafo. Tem uma experiência bem profunda com o cachorro dele, quase que espiritual também, ou espiritual mesmo. E a relação era bem próxima dos dois, e o cão chamava Handu. Não é isso, mano? Ele pediu pra... Aí ele falou assim, nossa, cara, eu tive essa experiência com o meu cão, tem tudo a ver com essa música. Aí a gente falou, vamos colocar, Handu. Ela chamava Dog Song. Então, eu queria comentar uma coisa legal também, que é a tradução de Handu em tcheco para português significa mão. E tem um significado muito forte. Porque é a mão aquela que segura, a mão, né? É aquela que sustenta. Exatamente. Então, bacana. Fala tem esse, um signo muito importante, né? De isso. Companheirismo. Falando em mão, eu tive uma inspiração esses dias, que eu até queria fazer uma música. Onde cabe mais? Uma mão fechada ou uma mão aberta, né? Então, às vezes a gente acha que a gente vai guardar dinheiro guardando, fechando a mão, e talvez essa mão aberta cabe a mais bens, cabe a mais amigos, cabe a mais amor. Os reais, os bens, os valores reais. Exatamente. É isso? Gostei. Valeu. Valeu. To feel when the universe rests, and what remains is confession. It's a privilege to give a toast in the evening, see things differently. Take off your armor and move on without fighting. Be good.
good talker.